dia, meus amigos do YouTube. Antes de mais nada, se inscreve se não for inscrito, ative as notificações, deixe seu like, segue eu aqui no meu Instagram e segue também o Instagram da Scar para o pedalboard. Gostou desse belíssimo pedalboard? Enviamos para todo o Brasil. Segue nosso Instagram que lá tem todas as informações. E agora, bora pro vídeo. Então, meus amigos, vamos dar a sequência na série de vídeos de amplificadores clássicos. Por que que você precisa conhecer um Mesa Boog Dual Rectifier? Pessoal, hoje com simuladores de computador, as pedaleiras, amplificadores digitais, você tem acesso a muitos amplificadores. Eu comecei esse vídeo com o Fender Twin Reverb. Hoje vamos falar do Rectifier, da Mesa Boog, vamos falar também do Marshall JCM 800, Vox AC30, Marshall Plexis, Marshall Silver Jubilee, entre outros amplificadores. Porque muitos de vocês, assim como eu, somos tarados por esse tipo de amplificador, por esse tipo de coisa, então a gente já pesquisou, já viu e já conhece. Mas tem muita gente que vê um amplificador desse e não tem a menor ideia, e o cara gosta, por exemplo, de tocar Linkin Park e não sabe que o Linkin Park usa o Mesa Boog Dual Rectifier. Então quando você conhece esses equipamentos clássicos, fica muito mais fácil de você timbrar sua pedaleira, plugin, ou seja lá o que for. Pessoal, eu conheço esse Dual Rectifier, tive a oportunidade até de tocar nele, mas eu preferi um outro, que quando eu levei a minha guitarra para regular lá com Henry Ho, grande amigo meu, baita luthier, ele tem dois, ele tem um Marshall AFD do Slash e tem também um Mesa Boog Dual Rectifier. Eu preferi na época tocar com o Marshall, não toquei com o Mesa Boog. Mas é um amplificador clássico e eu trabalhei numa loja na década de 90 que o meu patrão, ele tinha um Mesa Boog Mark IV. Rapaz, o amplificador era extremamente pesado e era muito mais pesado que esse cabeçote, porque ele tinha um falantão também com um ímã desse tamanho gigante, e quando você virava esse amplificador, você trocava, escolhia as válvulas, era uma coisa impressionante. Bom, pessoal, o Mesa Boog Dual Rectifier foi criado no final já da década de 90 e teve várias pequenas modificações, mas a alma dele é a mesma. A partir do momento que você olha para a frontal dele, você fica meio assustado com esse monte de botões. Mas eles meio que se repetem. Quer dizer, tem dois deles que se repetem. Então, logo ali no primeiro canal você vai ter grave, médio, agudo, presença e ganho. E você tem uma seleção em cada canal desse, se você quer o seu amplificador com 100 watts ou 50 watts. Então, aquele no foot dele, que é um belo de um foot, né, cheio de botão, que você consegue programar um monte de coisa, você pode deixar, eu vou pisar no canal 1, ele vai estar com um som limpo em 100 watts. Aí no canal 2 eu quero aquele drive meio Marshall JCM 800 e eu vou deixar ele com 100 watts. E no canal 3 você pisou, ele vai estar no canal 3 com aquele timbrão bruto, estúpido do Mesa Boog do Rectifier. Então você trabalha nele como uma espécie de, como se fosse ali uma pedaleira. E no primeiro canal você tem um som limpo e no canal 2 e 3, que eles são os mesmos canais, eles se repetem, o Raw, que é cru, o Vintage e o Modern, de moderno. Então o Raw seria aquela saturação meio plexi, o Vintage de um amplificador mais antigo e o Moderno, que é a paulada que você conhece mesmo. Então, a partir do momento que você consegue separar essas partes, fica muito mais fácil você entender o amplificador. Então, cada canal tem essas separações, essas distinções. Agora, uma coisa interessante que todo Mesa Boog tem é a parte traseira. E a parte traseira do Mesa Boog é tão importante
que você consegue escolher o tipo de válvula que você vai usar, se é 6L6, se é EL34. E se eu não me engano, as 6L6 são americanas e as EL34 são inglesas. Então, se você quer um som mais inglês, você joga as EL34. Se você quer um som de Fender, um amplificador mais americano, você joga na 6L6. Mais ou menos assim que funciona. E essa parte traseira do Mesa Boog, ela é tão importante, uma característica tão significativa do amplificador, que o Amplitube 5, eu já tenho ele aqui no meu computador. Vou fazer um vídeo sobre ele, que o pessoal é muito legal. Esses amplificadores virtuais, ele tem isso, ele tem uma parte lá de coleção que você vai ter os amplificadores da Mesa Boog, e no Dual Rectifier tem um lugar lá que você aperta um botãozinho, ele vira um amplificador justamente para você mexer nisso. Vamos dar uma olhadinha aqui. Então, pessoal, nós temos aqui o Amplitube 5, né? Tem aqui o amplificador Mesa Boog, então você consegue escolher o canal limpo, o primeiro canal. Você consegue escolher aqui, ó, o segundo canal. É, assim que eu consigo. Aqui você consegue trocar a chavinha para Modern, Vintage. E aqui, ó, quando você aperta o Back, você consegue ter aqui a seleção das válvulas, ó. Deixa eu puxar um pouquinho mais para perto, ó. EL34 e 6L6. Além dessa parte aqui da retificação, se é por silicon ou vácuo, que eu confesso que eu já vi alguma coisa a respeito, mas não sei, não lembro direito. Ou seja, essa parte traseira é tão importante nesse amplificador que o pessoal do que fez o programa da Amplitube fez questão de colocar essas válvulas para você escolher aqui atrás. Pessoal, e quais artistas já usaram Mesa Boog Dual Rectifier? Alguns aqui que eu pesquisei, o pessoal do Korn, o guitarrista do Nightwish, o Linkin Park, e entre outros, né, tem alguns, se eu não me engano, o Kirk Hammett, ele já chegou a usar alguns também. Mas sempre que você escuta aquela distorção mais moderna, mais bruta, é baseada nesse amplificador, que esse é o Dual Rectifier, mas tem o Mesa Boog Rectifier, o Triple Rectifier, que é aquela mesma linha daquela família. Tem um pequenininho também, um amplificador de 20 ou 50 watts. E embora esse amplificador seja um amplificador conhecido por essa brutalidade, mas ele é um amplificador extremamente versátil, porque você consegue tirar um som de plexi com ele, um som limpo muito bom dele também, até um timbre de JCM800. Vamos dar uma olhadinha nos vídeos aí que eu consegui na internet, e vou deixar todo o link da descrição desses vídeos que eu consegui, para vocês terem uma ideia da versatilidade do Mesa Boog. Casa, né, num amplificador desse. Lá nos Estados Unidos, na Sweetwater, ele está aqui na casa dos seus $2.800. Com
Atualmente não temos nenhuma empresa que faz a importação oficial deles no Brasil. Embora a Gibson comprou a mesa Bug, na época eu liguei para o pessoal da Royal, que são os distribuidores oficiais da Gibson no Brasil, e eles não sabiam se eles iam trazer a mesa Bug na época, e eles ficaram sabendo que a mesa Bug foi comprada pela Gibson através da imprensa normal, pela mídia, e até onde eu sei, eles não estão trazendo os mesa Bug para o Brasil. Mas se ele custa R$ 2.800 nos Estados Unidos, convertendo em reais e dobrando os impostos e mais algum impostinho lá nos Estados Unidos, ele vai para mais de R$ 30.000 aqui no Brasil. Então, é um amplificador para bem poucos. Pessoal, e se vocês quiserem saber mais sobre o amplificador Mesa Bug, também eu vou deixar uns melhores vídeos já feitos desse amplificador aqui no Brasil, que é do Silas Fernandes, na época que ele era do Setup on Fire ainda, eu já acompanhava ele nessa época, e o que é legal é que não era ele que fazia as edições, então toda vez que ele mexia no cabelo, o cara da edição colocava aquele som de harpa mexendo, cara, os caras zoavam muito com ele, eu achava bacana essa época, infelizmente agora com ele que edita os vídeos, ele não coloca isso aí na edição. Mas vou deixar o link na descrição. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo, pessoal. Lembrando que se você gostou, você deixa aquele like. Mas se você não gostou, também deixa aquele like. Obrigado, tchau, tchau!